Para muitos, a pesca da lampreia é sustento, vício e tradição. Desde janeiro que vem subindo pelas águas bravias do Rio Minho, chegando às redes dos pescadores. É assim que mantém viva uma tradição secular, na esperança de que os que aí venham não a deixem perder. Sempre foi uma tradição aqui em Seixas. Há muito tempo a lampreia já era uma iguaria, já no tempo dos reis, e já levava isto para Lisboa, e era daqui. Aqui é preciso ter gosto, mas também conhecer bem o rio. Para mim é o contacto da água, do rio, da natureza, é isso que me apaixona. E a lampreia do Rio Minho é conhecida por ser a melhor lampreia do mundo. E este ciclóstomo de água doce é pescado de forma artesanal e genuína. Saímos sempre de baixa-mar, com água em baixo, e largamos uma rede. A água, ao ir para baixo, a lampreia vem para cima, porque a água vai começar a querer subir. E ao começar a querer subir, o peixe tem tendência também de entrar no rio. E aí é quando a gente podemos apanhar as lampreias. Dos viveiros, é onde é que a gente guarda o peixe, porque nem sempre vamos com o peixe à lota. Fica sempre aqui, às vezes um dia ou dois, porque a gente, como temos que dormir, né? E não a conseguimos logo ir vender. E assim a gente deixamos aqui o peixe no viveiro. Apanhamos, pomos-as aqui, temos ali outro viveiro ali que é no fundo do rio também. Pronto, e depois, dali um, dois dias, é que vamos levar o peixe à lote. Depois torna-se melhor, porque já é um peixe batido. E aí, os restaurantes, quando comem esta lampreia, o pessoal vai comer e diz que a lampreia está durinha. Se torna-se a lampreia melhor. É uma tradição, o meu avô já era pescador, os meus avós já eram pescadores e continuei na família com o barco da família. A pesca de lampreia é típica. Aqui, pronto, pesca-se com redes que vieram dos nossos antepassados, mas agora já estão novas técnicas e... Nas suas embarcações, os pescadores de lampreia são os guardiões deste saber secular.